Amiga. Hora, um jornal independente comprometido com a verdade, conectado com você. Olá, nosso telespectador querido, que coisa boa iniciar a semana já na sua companhia. E eu gostaria de falar que eu também já estou na companhia deles, Aécio Tavares e João Mota. Sejam muito bem-vindos ao Da Hora, iniciando aqui a semana com muita notícia, não é mesmo, Aécio? Com certeza, muitas notícias e hoje com uma participação mais que especial, um presente para o nosso telespectador querido. João? Eu estou aqui só esperando para tirar a primeira foto com a convidada dele. Já facilitei, né? Diz que é uma mulher, né? Já gerou a expectativa. Agora o nosso telespectador já envia aqui sua mensagem no WhatsApp com a sua sugestão aí de quem você acha que vem daqui a pouquinho para o Da Hora. Nós já vamos iniciar as nossas notícias do dia. Posso dar uma dica? Pode sim. É da região da Ibiapaba, né? Da Serra da Ibiapaba. É de Ibiapina. Ibiapina. Pronto. Já tem três dicas, né? Três aí. Agora vamos ficar aí na expectativa, nosso telespectador. E vamos falar agora em segurança pública, pois na última semana a Polícia Federal intensificou as fiscalizações de rotina no combate às drogas. Vamos conferir. Após fiscalização de rotina no combate contra as drogas, a Polícia Federal apreendeu em ações distintas cocaína, comprimidos de êxtase e maconha localizados em 10 encomendas postais. Com a utilização do cão farejador Inu, as drogas foram localizadas dentro de correspondências e pacotes em um dos centros de distribuição dos Correios na capital cearense. Um dos entorpecentes, maconha, estava dentro de uma panela elétrica. As encomendas com as drogas foram encaminhadas para a perícia para a realização de laudo e pesagem. Não houve prisões. A Polícia Federal continua diligenciando para identificar a origem, remetente e o destinatário da droga. Esta semana foi comemorada a 24ª Semana Nacional de Combate às Drogas. A fiscalização contou com o apoio da Cefaz Ceará e a Coordenação de Segurança dos Correios. Aécio Tavares, o que falar sobre mais uma operação aí de combate às drogas? Polícia Federal realizando seu trabalho de rotina, né? Trabalho que nos dá uma certa segurança, uma polícia que nos passa uma confiabilidade muito grande. Não sei se o João Mota é mais temperoso nesse tipo de comentário relacionado à questão de segurança pública, mas é uma polícia que nos dá uma certa segurança. Agora, é muita audácia, né? O cara mandar cocaína pelos Correios, né? E às vezes se está mandando é porque está dando certo, né, João? Com certeza. Inclusive, nós estamos, neste momento, sendo assistidos lá na Superintendência da Polícia Federal aqui no Ceará. Lá, a televisão lá da recepção fica sintonizada no Da Hora. Lá na sala do almoço dos policiais também o Da Hora está sendo assistido. Eu queria agradecer a audiência de todos vocês, mas dizer o seguinte. Eu, pessoalmente, acho que, igual a esse cachorro que tem, a Polícia Federal tem, nós deveríamos ter assim, mais uns 50. E deveríamos fazer aquela tolerância zero com droga. Passar assim um ano, tolerância zero, porque eles localizam de toda forma, né? Cão farejador, uns 10 cães farejadores lá no Porto do Percém, lá no Porto do Mucuripe. Aí ia ser uma festa. Uns 10 cães farejadores lá no terminal do aeroporto aqui de Fortaleza, na rodoviária aqui de Fortaleza, dois ou três cachorros desses aí que farejam até pensamento, lá nos Correios. Assim, eu tenho certeza que se nós passássemos assim, um ano de tolerância zero com drogas, toda vida que tivesse uma viatura da Polícia Rodoviária Estadual, Federal, Municipal, não interessa, parada numa BR, tivesse um cão farejador para farejar o carro, eu tenho certeza que a coisa melhoraria muito. É porque é assim, João, o traficante, ele está sempre migrando, ele é um negócio de muito fácil migração. Eles vai via aérea, rodoviária, aí tá dando errado, aí já inventa, vai consegue mandar de avião, aí não dá errado, vai para um porto, não dá certo. Exemplo, ano passado teve, acho que a maior apreensão de cocaína em portos do Nordeste, foi aqui no Porto do Mucuripe, meia tonelada de cocaína, mais uma boa quantidade também no Porto do Pecém. Hoje o campeão em transporte de droga é o Porto de Santos, lá em São Paulo. Então, a Polícia Federal e a Receita Federal intensificou as fiscalizações lá em Santos e esses caras estão migrando para outros portos, para aeroportos, para aeronaves de pequeno porte, até com drone os caras estão transportando
cocaína para distâncias mais curtas, na logística deles, digamos, que venha em um helicóptero e fique em um determinado lugar e uma parte vai de um drone para outro local, já tem uma pessoa lá esperando. É uma operação muito gigantesca que com certeza, se nós tivéssemos esse tipo de operação no serviço público, a coisa funcionava até melhor. Então, eles migram. Então, realmente, eu concordo que deva haver uma fiscalização. Não sei se com cães. Eu não sei por que tem a ciência. Os caras descobrem tanta coisa. Eu não sei por que os caras não descobrem uma forma de ter um robô farejador. Rapaz, tem cheio de cocaína aqui nesse aeroporto. Bora procurar. Fecha tudo. Mas eu não sei se você sabe. Não sei se pode. Né? Aquele cachorro ali, o faro dele é milhares de vezes superior a qualquer situação. É por isso que levam ele lá e, no instante, ele encontra. Ele nunca vai ali que ele não encontra alguma coisa, porque está na essência dele. O que tem que fazer é potencializar, não dar margem, não deixar o pessoal do tráfico respirar e sufocar mesmo da maneira mais violenta possível, porque, afinal, está destruindo a família de todos nós. É como diria o meu pai, para matar uma cobra, dê a butada certa, não dê a butada errada. Então, aquele cachorro ali, ele realmente dá a butada certa. E, por sinal, o Felipe faz parte do fã-clube desse cachorro, né, Felipe? O Felipe já disse que ele só trabalha 2 anos, se aposenta. É uma vida muito boa dele. Tem que farejar mesmo esse cachorro aí. Tem que arrumar outros. Isso mesmo. E agora mudamos de assunto e perguntamos a você, nosso telespectador, se você costuma pesquisar os preços dos produtos nos supermercados. E se a resposta for não, é melhor começar a pesquisar, hein? Pois o Procon Fortaleza realizou uma pesquisa onde mostrou aí mais de 300% de diferença de preços. Veja só. Uma pesquisa de caráter informativo aos consumidores, que é realizada mensalmente. É uma pesquisa realizada em 24 supermercados das 12 regionais da Prefeitura. E é uma pesquisa que é realizada de acordo com os 70 itens, que são 70 produtos considerados de primeira necessidade pelo consumidor. Então, entra aí frutas e legumes, por exemplo, produtos de higiene, produtos de limpeza, carnes, né, aves. Então, são 70 itens mais procurados pelo consumidor que são utilizados no seu dia a dia. Então, essa pesquisa que o Procon realiza é mensal e tem o caráter de informar os consumidores os preços daqueles produtos que eles mais procuram nas compras que são realizadas para a sua residência. Então, é por isso que é importante o consumidor buscar essa pesquisa e fazer um comparativo de preços daqueles itens, para saber se onde ele está comprando está dentro dessa média. Tivemos diversos produtos com variações acima, inclusive, de 300%, que foi o caso, por exemplo, do mamão, que a gente encontrou uma variação de 308%, 308,17%, né, entre os supermercados. Além do mamão, a gente também identificou a cenoura, o tomate, o pimentão e a cebola, que tiveram a variação acima de 180%. Então, isso identifica que o consumidor, ele realmente precisa pesquisar para poder ter uma economia no final da sua compra. Então, a gente identifica essa relação dos produtos, faz esse comparativo entre os supermercados e a gente sempre encontra grandes variações nessa pesquisa. Então, isso demonstra que realmente o consumidor também precisa pesquisar para poder saber se aquele produto está valendo ou não a pena levar naquela hora que ele está dentro do supermercado. João Mota, eu gostaria de perguntar a você se você costuma pesquisar os preços antes de ir ao supermercado. Eu sou um pouco relapso com isso, eu não consigo ficar nessa... Não consigo. Inclusive, às vezes, compro caro porque realmente não pesquiso. Mas eu queria fazer algumas considerações, Marília, porque nós temos no Brasil, o Brasil é um país fértil, é um país que produz... já disseram quando chegaram no Brasil, aqui é em se plantando, tudo dá. Agora, veja só, em se plantando. Não nasce do nada, você tem que plantar, você tem que regar, você tem que fazer a limpeza, você tem que colher. O problema é que os nossos governos, e aí eu vou falar especificamente agora do estado do Ceará, os nossos governos não gostam de quem produz, pelo contrário, dificultam a vida de quem produz. Eu fui vítima disso recentemente, inventei de colocar uma criação de peixe lá no meu sítio, e o Camilo só sossegou quando a criação de peixe quebrou. Né? Primeiramente, ele mandou retirar de dentro da minha propriedade uma bomba que eu tinha, que eu usava para abastecer os tanques com os peixes.
Depois ele foi lá e mandou retirar essa bomba, depois não permitiu que colocasse. Até hoje essa bomba está lá na Secretaria da Secretaria de Águas, Recursos Hídricos do Estado do Ceará. Não querem devolver, vou ter que judicializar. Então, assim, eu sou um exemplo da perseguição que o governo do Estado do Ceará sempre cometeu contra o agricultor. Lembrando, a agricultura é o banco terra. Você planta um caroço de milho, nascem 4 espigas de milho, cada uma com 500 caroços. É o banco que mais rentabiliza no mundo. Qual a justificativa que o governo usou para poder fazer isso? Disse que eu não tinha a outorga para usar a água do rio. Lembrando que o rio passa dentro da minha propriedade. Não dava para mandar tirar o rio de lá, não? Pois é, foi o que eu pedi para o rapaz da COGEC, que ele retirasse o rio. E se tu cavasse um poço, tinha que também, ter autorização também. Também tem que pagar. Então eu disse assim, rapaz, já que o rio pertence ao Camilo Santana, você tira o rio de dentro, porque a propriedade é minha, eu tenho o documento. E o rio passa dentro da minha propriedade. Já que o rio pertence a ele... Peça para ele retirar o rio de dentro da minha propriedade. Ou o rio está passando dentro da propriedade errada, ou a propriedade está no lugar do rio errado. Pois mas, é, voltando difícil. Aqui à questão da pesquisa de preços, esses dias eu até sorri. Aqui uma pessoa mandou comprar um pacote de café e perguntou para a pessoa assim, quanto é um pacote de café? Aí a pessoa disse, acho que é uns R$4. Eu chamei ela e disse, minha filha, quanto tempo faz que você vai no supermercado? Eu acho que está com 2 anos. Eu digo, deve estar com isso aí mesmo, porque um pacote de café está bem pertinho de R$10. Então, você está levando 10 para comprar 2, você só vai comprar um mesmo e ainda é. Mas quer uma dica? Vou dizer aqui bem rasinho como é o negócio. Vá em 3 supermercados, pelo menos. Tem supermercados que tem promoção de hortifrutos em determinados dias. Compre só naquele dia. Pesquise bastante. Vá na região da Governador Sampaio, ali onde tem armazém. Arroz, se você puder comprar de meio fardo, de um fardo, você compra mais barato. Café, está todo mundo mudando a marca. Uma dica no café, que eu sou cafezeiro, compra o extra forte e você bota menos pó e o café fica primeiro. Mas, veja só a situação. Às vezes o cidadão... João, vamos deixar para continuar o assunto daqui depois a pouco. Do intervalo. Porque nós vamos a um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente está de volta com novidade, com presente para o nosso telespectador querido. Estamos de volta e eu já gostaria de mandar aquele abraço aos nossos telespectadores que têm enviado suas mensagens. Temos aqui o Cletor Benevides, Paulo Chicó de Maranguape, Edilberto Lima e várias outras pessoas que têm aqui participado no nosso WhatsApp. Eu peço que vocês continuem falando que ao longo do programa nós estaremos mandando aqui aquele abraço para você. Eu gostaria de falar também que na próxima terça-feira, Daniela Marques irá assumir a presidência da Caixa Econômica Federal. Confira. Na próxima terça-feira, a economista Daniela Marques Consentino irá assumir oficialmente o cargo de presidente da Caixa Econômica Federal. Após ter o nome aprovado pelo Comitê da Elegibilidade do Banco Estatal, a posse de Daniela será em uma cerimônia oficial realizada no Palácio do Planalto, em Brasília. A nova presidente da Caixa, ex-secretária de Produtividade e Competitividade do Ministério da Economia, Daniela Marques Consentino substituirá no posto Pedro Guimarães, que se demitiu na última quarta-feira devido a denúncias de assédio sexual de funcionárias do banco. O caso é investigado pelo Ministério Público Federal e pelo Ministério Público do Trabalho. Guimarães nega as acusações. Aécio Tavares, o que falar sobre isso? Bom, antes de eu falar aqui um pouco sobre... nova presidente da Caixa Econômica, queria mandar aqui também um alô, tem uns ouvintes, tem uns participantes aqui também, viu? Que mandaram aqui para mim, são cadeiras cativas do programa, pessoal lá do Pirambu, meu amigo Alipo Rodrigues, que por sinal ontem eu tive no aniversário dele, mandou um abraço pro João Mota, com essa João Mota das antigas, e todo o pessoal lá do Pirambu, Alice Pita também lá em Rodolfo Teófilo, lá, velho Porangabuçu, antigo Coqueirinho, né, para quem quer mais antigo, lá na rua Alexandre Baraúna, o pessoal ali da Faculdade de Medicina, aquela região ali, todas ligadas no da hora. É, presidente da Caixa Econômica perdeu o emprego por causa de um rabo de saia. Né? Ele é cearense? É uma fraqueza muito grande. Ele é cearense, né? É, abuso de poder, abuso de autoridade com as pessoas que estavam lá trabalhando com seus colaboradores. Então tem que ir para fora mesmo, para a rua. Eu pessoalmente... Eu espero que isso não gere uma mudança negativa na questão, porque a Caixa Econômica é um banco público, que ele colabora muito com a questão do pequeno comerciante, do pequeno... Ela tem uma linha de empréstimos, inclusive para a pessoa física, é muito forte nisso.
que não vá haver nenhuma mudança que venha a trazer prejuízo para quem se beneficia, para quem tem a ajuda da Caixa Econômica nesses pequenos negócios. Eu sei que existe o BNB, o Banco do Nordeste do Brasil, para quem não tem acesso lá ao BNDES, que lá no BNDES só o pessoal, Joesley, Wes, né? Os teus amigos. Eram, né? Eram, né? E o BNDES arrumava lá um dinheirinho para ele, bilhões, 9 bilhões. Arrumava dinheiro para a Venezuela, né? Para Cuba, para Moçambique, para vários. Mas vamos falar da Caixa Econômica. O que, é que você acha aí da nova. Eu acho o seguinte, eu acho que. E aí eu vou usar a expressão que a gente usa aqui no Ceará. A melada que o presidente deu por conta de um rabo de saia prejudicou muito, não só logicamente a imagem dele, como o próprio banco. Porque em termos técnicos, profissionais, ele estava fazendo um grande trabalho à frente do banco. Logicamente, se desvirtuou nessa situação e, ao contrário do que acontecia nas gestões passadas do bom e velho PT, né? Na gestão do Bolsonaro, quando alguém erra, ou pede para sair ou ele bota para fora. É simples assim. Lá na época do PT, ninguém paga, ninguém lá passa recibo de coisa errada, né? O petista, ele não passa recibo. O cabo ficaria lá de toda forma, abafaria de alguma forma e diria que foi apenas um mal feito. No caso do Bolsonaro, ou pede para sair ou ele bota para correr. Foi o que aconteceu com o presidente, que administrativamente vinha fazendo um grande trabalho, mas lastimavelmente teve um comportamento fora da reta e saiu. Espero que a presidente dê continuidade ao bom trabalho técnico que ele estava desenvolvendo e que o Brasil continue a crescer como está crescendo. Por falar em sair, João, na mudança do novo presidente da Petrobras, nós já estamos vendo resultados. Eu não sei, você pode analisar isso melhor do que eu, está muito mais inteirado desses assuntos, mas já estamos vendo a diferença nas bombas de gasolina. Hoje, abasteci, já tinha abastecido de 8,29. Mas você sabe o motivo? Abasteci hoje de 6,55. E essa mudança tem relação com a mudança do presidente da Petrobras? E outra coisa que eu quero lhe perguntar. O STF tinha se manifestado antes e tinha dito que era proibido baixar o preço da gasolina em época de eleição. E eu não escutei nenhuma matéria, não ouvi nenhuma matéria a respeito disso. Também não. O que é que aconteceu, João? Não, na verdade, aconteceu uma coisa interessante. O governo federal estimulou o desvinculamento do valor do valor da gasolina. Como o álcool baixou, a gasolina baixa também, porque a maioria dos carros hoje são carros flex. Na hora que eu digo assim, não, sabe uma coisa? Se que pouco o álcool, vou abastecer no álcool. E a gasolina fica lá no tanque, o cabo lá de rapaz, ou eu baixo a gasolina ou eu não vendo, porque a turma vai usar álcool. Então teve o desvinculamento do valor do álcool da gasolina. E aí, se os carros fossem triflex, né? Álcool, gasolina ou diesel, com certeza o diesel também teria despencado. Não é. Então, assim, o álcool baixou e a gasolina está despencando também na proporção do álcool. Mas na minha pesquisa pessoal, passando nos postos de gasolina e observando, eu vi que o diesel também baixou. Baixou também? Eu cheguei a ver diesel de 8,40. 7,99. E hoje eu vi diesel de 6,98. Então, o diesel também já está despencando. Já está despencando. Isso é uma maravilha. Eu acho que isso tem uma coisa a ver com essa questão de imposto, daquele subsídio que o... É a junção dos impostos e da desvinculação do preço do álcool da gasolina. Então vamos para frente, que atrás vem gente. Vem, e é importante falar também que essa redução pode ter diminuído um pouco, mas ainda está bem alta, né? Vamos ser sinceros aqui, ainda está difícil. Eu ouvi abastecer. O presidente Bolsonaro falando que ele queria que a gasolina ficasse, no máximo, abaixo de 6, não passasse de 6. Eu já vi de 6,50 e alguma coisa. Aliás, perdão. Agora, hoje, eu vi de 6,37 a gasolina. Um posto aqui próximo a Barão de Estúdio. O desespero daquelas pessoas que querem que o Brasil não dê certo, né, para que exista o retorno do que você sabe, né, que é um negócio sempre muito complicado. Né? Está faltando um dedo. Não, está aqui. É isso mesmo. Vamos falar agora em eleições. Isso porque o Tribunal Superior Eleitoral define que doações para campanhas só poderão ser feitas através do Pix, com CPF cadastrado. Confira.
O Tribunal Superior Eleitoral confirmou que apenas pessoas físicas com CPF cadastrado como chave Pix poderão fazer doações para campanhas eleitorais nas eleições deste ano. O TSE autorizou em maio as doações por meio do sistema de pagamento instantâneo do Banco Central. Por unanimidade, o tribunal confirmou que somente a doação pelo CPF poderá ser aceita para garantir a identificação da origem da transferência e cumprir o princípio constitucional da transparência. De acordo com o Tribunal Superior Eleitoral, as outras opções levariam entre 15 e 45 dias para serem rastreadas e identificadas. Na última semana, o tribunal definiu que o teto de gastos da campanha à presidente será de R$ 88 milhões de reais, após a correção do valor da inflação dos últimos 4 anos. João Mota, você vai fazer a sua doação através do Pix? Eu lhe respondo da maneira mais tranquila que eu posso responder a alguém. Eu simplesmente acesso aqui a minha conta no banco, né? Acesso aqui a minha conta no banco, enquanto está aqui pensando. Pronto, daí vou botar aqui o saldo, está aqui, eu mostro, não é um problema. Menos 69 reais. Vai doar isso aí. É, eu estava pensando. Lula. Menos 69 reais, está aí. Ó. É para não ficar. Doa minha pro conta, PT. Vou doar para o PT. Mas deixa eu dizer para você, um amigo aqui correu e disse: não, macho, não é esse dedo aqui, não. É esse, é porque eu não consigo, sabe? Não tem como tirar esse dedo daqui. Você está falando do meu filho? Não. Porque eu tenho um filho que não tem um dedo aqui. É dele, né? Mas é um menino sério e honesto, lógico, né? É a menor dúvida disso. E continuamos falando aqui em eleições, isso porque em discurso o presidente do TSE, ministro Edson Fachin, reafirmou a segurança do sistema de votação. Confira. Durante sessão de encerramento dos trabalhos do primeiro semestre, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral reafirmou a confiança e a segurança do sistema de votação eletrônico. Em seu discurso, o ministro lembrou que faltam menos de 90 dias para as eleições de outubro e afirmou que a Justiça Eleitoral tem buscado demonstrar que o sistema é aprovado nos testes de segurança realizados pelo tribunal e entidades externas e que protege o sigilo do voto. O tribunal estará em recesso e não haverá sessões de julgamento durante este mês de julho. Contudo, questões urgentes continuarão a ser decididas por Fachin e pelo vice-presidente ministro Alexandre de Moraes, que atuarão em um esquema de revezamento de 15 dias no comando do TSE. Aécio Tavares, o que falar da segurança nas eleições? Bom, eu nunca vi tanto problema, assim, tanta gravidade com a questão das eleições. As eleições no Brasil, para falar a verdade, elas têm tido uma certa transparência nos últimos tempos. As pessoas que hoje criticam o presidente Bolsonaro por querer uma forma de auditar o processo eleitoral, auditar o voto, são as mesmas pessoas que em 2004, são as mesmas pessoas que depois em 2014 votaram para a urna ter o voto impresso. Lembra disso, João? É porque o povo esquece das coisas muito ligeiro. São os mesmos que estão hoje dizendo que não precisa ser auditado, foram os que em 2014 e 2004 votaram, aprovaram a urna, aquela urna antiga, para ser impresso o voto ficar arquivado. Eu tenho uma reportagem aqui, se você quiser ver, eu lhe mostro. Eu só não consigo entender sabe o que é? Essa ideia da urna que emite o recibo. Primeiro que eles passaram para a população, que você vai chegar lá, vai votar, a urna vai emitir um recibo e você vai ficar com o recibo. Não é isso, não. A urna vai emitir um recibo que vai ficar lá na própria urna. Fica na urna, para ser auditado. Só que é físico. Se de repente a parte eletrônica disser que o João Mota teve 300 votos nesta urna e o Aécio só teve 50, e o Aécio tem certeza que fez um grande trabalho naquela região e que ele tenha 200, não é só 50, ele pode pedir a auditagem da urna. Daí vai pegar, vai olhar os papéis, os tiquezinhos que estão dentro da urna e vai comparar. Qual é o mal disso? Qual é o mal disso? Qual é o mal de alguém pedir a sua identificação em determinado Nenhuma. Lugar? Pai, você é jornalista, me mostrou a sua credencial. Agora enquanto... Faz mal isso? Nada. Qual é a diferença? Agora, enquanto o ministro Fachin está com essa conversa mole aí, dia 24 de junho de 2022,
dia 25 de junho de 2022, a Gazeta do Povo e a Revista Oeste apresentaram essa matéria que diz o seguinte, ó, TSE encontra cerca de 200 falhas em teste dos sistemas de totalização de votos. Está aqui, ó, Gazeta do Povo. Você pode pesquisar lá, Gazeta do Povo. Daí eu lhe pergunto, ministro, se o senhor fosse fazer um cateterismo, eu já fiz essa pergunta aqui, e o médico dissesse que já tinha sido identificado no equipamento que vai fazer o seu cateterismo 200 falhas, o senhor faria o cateterismo com esse equipamento? Quer que eu responda por ele? Responde. Não. Claro, pois é. Não. Daí, de repente, nós vamos, nós vamos pegar a nossa vida, a nossa economia, o nosso país, a política, a educação, a saúde, e colocar numa máquina que tem 200 falhas nos testes do sistema de totalização dos votos. E o senhor ainda acha que a gente tem que ficar... Porque senão, ó... Comigo não, Violão. E agora mudamos de assunto e falamos que, segundo uma pesquisa realizada pelo Serasa, os idosos endividados no Brasil estão aumentando. Confira. O número de endividados acima de 60 anos cresceu entre 2021 e 2022, segundo dados da Serasa. Os números mais recentes de abril mostram que a lista dos devedores nesta faixa etária ganhou 751.745 pessoas em um ano, muitos deles aposentados do INSS, Instituto Nacional do Seguro Social. Ao todo, o país tem 66,1 milhões de endividados, recorde histórico da série iniciada em 2016. Antes, o pico do endividamento havia sido atingido em abril de 2020, com 65,9 milhões de devedores. Em abril de 2021, havia 10,7 milhões de pessoas acima de 60 anos inadimplentes. As dívidas atuais somam, em média, R$ 4.107,03. Neste ano, são 11,4 milhões, uma alta de 7%. Os dados mostram que houve aumento na inadimplência em todas as faixas etárias. O maior crescimento se deu no grupo dos mais jovens, de até 25 anos, com uma alta de 9%. E o segundo maior salto foi entre os mais velhos. Nós sabemos que boa parte dos idosos no Brasil são aposentados e eu gostaria de saber, Aécio, por que que esse número tem crescido de idosos devendo? Pronto, a curiosidade maior é com relação aos idosos, né? Com relação aos idosos. É simples de responder. É bem verdade que nós temos melhorado economicamente. Nosso PIB deu um salto, quer dizer, teve uma manutenção muito boa. O nosso, a indústria, o comércio, a agropecuária, eles voltaram ao seu estado, digamos assim, real. Status quo. E diga-se de passagem, o agronegócio do Brasil é um negócio assim fantástico. Ele sustenta hoje praticamente o Brasil. Até porque alimento é tudo, né? Isso não é melhor porque, às vezes, os governadores... Vamos falar aqui sobre os idosos. Mas nós estamos saindo de uma crise. Nós passamos uma pandemia, quase 2 anos parado. Eu mesmo passei 5 meses com entrada zero. Entrada zero e saindo todo dia. Não mudou minha conta de água. Pelo contrário, fez aumentar. A minha conta de luz, que eu fiquei mais tempo dentro de casa, aumentou mais ainda. E aí é simples, porque o idoso, Marília, porque na hora do sufoco, eu vejo meu filho lá passando por um sufoco, eu vou chegar junto. O meu neto passando por um sufoco, eu vou chegar junto. Porque eu já tenho um neto. Meus netos não gastam dinheiro, não. Eu levo eles com 50 conto no centro de Fortaleza, é uma festa. Mas é isso, a resposta é essa. Não é porque o país está em crise, não é? Não tem nada a ver com a crise, que pelo contrário, nós temos uma recuperação econômica excepcional. Nós tivemos e estamos caminhando para um patamar nunca visto na história do Brasil. Você vai saber disso rapidinho. Deixa eu passar a eleição. Faça diferente, né? Ali, ó, 981010984. Você que está em casa vai me fazer uma gentileza e passar aqui para a Marília. Você vai colocar lá, desemprego no Brasil em 2019. Veja como foi que o presidente Bolsonaro recebeu o Brasil, a quantidade de desempregados. E você, ato contínuo, você coloca. Saiu hoje,
desemprego no Brasil em 2022. Daí você imagina que nós estamos há 3 anos numa pandemia. O presidente Bolsonaro recebeu o país numa pandemia e de lá para cá foi só peia, mandando dinheiro a bambão para a saúde dos estados, mandando dinheiro a bambão para a obra, para tudo. O Brasil virou um movimento louco. O Bolsa Família, que era 150, hoje está 600. Então, assim, a redistribuição de renda foi gigantesca. E mesmo assim, a economia está pujante. Nós temos a confiança do investidor externo, mas dá uma olhadinha aí, manda para mim, eu vou dizer quem mandou e os resultados. Ó, uma coisa simples, João, para a gente chegar a uma conclusão, nós tivemos a matéria aqui do Cine. Do Cine IDP. Sim. Aumentou em 37% as ofertas. As ofertas aumentaram em 37%, se eu não estiver enganado. Alguém me corrija, mas nós temos matéria aqui. Nós recebemos... E vamos ter uma entrevista aqui com o diretor do Cine falando justamente sobre isso. O presidente Bolsonaro recebeu o Brasil. Não só no Brasil. Eu tenho amigos em João Pessoa, eu tenho amigos em Salvador, eu tenho amigos em São Paulo, em Recife. Está todo mundo falando dessa melhora na questão do emprego, desse aumento de oferta do emprego. Isso é reflexo de uma economia equilibrada. Na verdade, nós recebemos o Brasil com 14 milhões de desempregados, recebemos dos governos petistas com 14 milhões de desempregados, e hoje nós estamos com 11 milhões. Isso enfrentando uma pandemia, investimento pesado na área da saúde, investimento pesado na área da infraestrutura, e mesmo assim a economia está forte, pujante e com a confiança do investidor externo. E ainda é um cálculo, não é exato, não tem como ser exato. Vou lhe dizer por uma coisa simples. De 2018 para cá, quantas pessoas ficaram aptas ao mercado de trabalho? Várias. Então, a conta não é só essa, ainda foi melhor do que isso. Concorda comigo concordo, ou não? Concordo. Então, pronto, questão de lógica. Faça, né? Com certeza, faça a conta. E agora vamos falar sobre o meio ambiente. Isso porque o número de focos de incêndio na Amazônia é o maior para junho desde 2007. Confira. A Amazônia registrou 2.562 focos de incêndio em junho, o maior registro para o mês desde 2007, quando houve 3.519 focos. Segundo dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, em um único dia, 216 pontos chegaram a ser indicados como foco de incêndio. Já o maior número para o mês de junho, desde o início da série histórica em 1998. O ano de 2022 acumula 7.533 focos durante os primeiros 6 meses. A média de focos por ano está em 107.921. A alta de queimadas costumam ter início no mês de junho, perdurando até o mês de outubro, quando voltam a cair. A Amazônia é o bioma com maior número de focos desde o início da série histórica. Em segundo lugar está o Cerrado, e o terceiro costuma ficar entre a Caatinga e a Mata Atlântica. Bem, eu voltei aqui para falar um pouco sobre essa questão dos incêndios na Amazônia. Você conhece a Amazônia? Não como você, porque você foi soldado lá, né? É, mas você já teve a oportunidade de sobrevoar a Amazônia? Meu amigo... Você passa 2 horas num quingué, você não vê nada, é só verde, é um tapete verde. E o fogo, é onde é? Pois é, tem. Só na filmagem? Não, tem fogo lá. Aonde? Tem queimada que índio faz, tem queimada que fazendeiro faz, mas se você pegar na proporção, é 0, alguma coisa. Posso te fazer uma pergunta? 0, eu posso te fazer uma pergunta? Pode. O meu pai era agricultor. Certo. Sabe o que é uma broca? Sim. Como é que o cara bota uma broca se ele não queimar? Me diga. Se ele não desmatar. Não e faz. Vai comer o quê? Me diga. Nada. Tô pronto. Nada. Isso é conversa. É simples. Conversa. Tem queimada? Tem. Tem. Claro que tem. Tem que ter produção. Agora. Tem que ter produção agrícola. O índio tem que fazer o plantio dele lá. Não, índio não. Índio não. Indígena. Índio não. Indígena. É. Agora faz o seguinte. Indígena. A Anitta aparece na TV e diz que está preocupada com as girafas, com as zebras, com os rinocerontes, com os leões que tem na Amazônia. E tem. Pois ela disse que tinha. Eu não conheço. Eu vi muita cobra e jacaré, mas pronto. Girafa... Não, não, girafa, leão, quem tigre... Quem foi que disse isso? A Anitta disse que... Deve ter, né? Se ela está dizendo que tem, ela deve ter visto, né? É. Nós vamos a um rápido intervalo comercial. Daqui a pouco nós estamos de volta com o Seu da Hora.
Estamos de volta e eu já gostaria aqui de registrar a participação de Henrique César, Fernandinha Marques, Socorro Souza, Monique Medeiros, Manuel Pereira e Francisca Silvestre. Muito obrigada pela participação de cada um que tem enviado aqui a sua mensagem. E Aécio, cadê o nosso presente, a participação especial aqui no Da Hora? Bom, nosso presente, Marília, vou abrir aqui para o público, nós estamos recebendo hoje aqui na TV União a Francine, aquela jovem lá de Ibiapina, lá na região da Serra da Ibiapaba. Canta muito. Terra boa, menina multiartista, cantora, escritora, cordelista, toca sanfona, zabum, triângulo. É um fenômeno. É um fenômeno, cultural, escritora, e também está lançando, hoje lançou na 26ª Bienal do Livro, dia 2, agora sábado, aqui em Fortaleza, um livro que vai ser paradidático, usado em todas as escolas do Brasil. A menina que aprendeu a voar. Então ela vai estar conosco aqui na TV União, mas não há tempo hábil para participar desse programa, infelizmente, porque estavam aguardando a liberação das malas e da sanfona dela lá no aeroporto. Aí vai chegar um pouco atrasado, mas nós vamos gravar uma matéria com ela, ela vai participar dos nossos outros programas e nós vamos gravar uma matéria com ela aqui para o seu Da Hora. Então vamos ficar devendo a Francine, mas com certeza amanhã a gente vai exibir essa matéria e eu quero pedir desculpas e a Francine já está chegando aqui na TV, mas não há tempo hábil para a gente colocar ela no ar. Tá bom? Eu queria perguntar aqui ao meu amigo João Mota, algumas pessoas aqui, logicamente, todo mundo no seu direito, né? Você tem o direito de não concordar comigo, sim, até de me criticar, eu acho até bom, eu gosto dessas coisas. Sim, eu sou o cara das questiúnculas, tá entendendo? Eu gosto de pergunta difícil, eu gosto que as pessoas me botem na parede de vez em quando, porque isso vai me amadurecendo. Lógico. E aí as pessoas falam, eu sou isso, eu sou aquilo, sou imparcial, sou parcial, olha... Eu vou responder aqui de uma forma simples. A construtora Odebrecht, aquela, sabe quem é, né? Sim, sim. De quem é mesmo ela? Eu não sei. Do Odebrecht. Odebrecht. Ela construiu em 5 países da América Latina, com dinheiro do BNDES, projetos liberados pelo BNDES. Vamos lá. Primeiro, Porto de Muriel. Pronto. Gastaram quanto? Está aqui, a matéria está aqui, vamos lá. Porto de Muriel, Cuba, 641 milhões. Joga a caneta para cá para a gente somando. Só aqui. No Porto de Muriel. Não, não quero que some, não. Eu quero somar. Não vou nem dizer tudo, não. 641 milhões no Porto de Muriel, certo? 1,9 bilhões de investimento lá em Cuba. Diz quanto eles pagaram de volta? Zero. Não, pagaram. Pagaram eles são gente boa. Eles ainda pagaram 267 mil desses bilhões. 267 mil reais? Vamos lá. 5,6 bilhões para Angola. A Odebrecht, tá bom? Certo. Pode, vou dizer igual, João, vai no Google. Odebrecht. Para Angola. Angola pagou. Quanto? Pagou tudo. Pagou tudo? Pagou a dívida, pagou antecipado. Foi mesmo. Quando o caba tem vergonha na cara, pronto, ele resolve as coisas dele. Então 5,6 voltou. Pagou. Certo. Pagou, certo? 17,3 bilhões, que eu não vou dizer agora. Argentina, Venezuela e Angola. Veio 5. Beleza? Vamos lá. Tem 12. Eu vou ser imparcial com um negócio desse? Não, não dá para ser. Qual é o instrumento de cobrança? Qual é o instrumento? Agora, quem era que estava com a caneta na mão? Daí quando. Quem era que estava com a caneta na mão? Responda. Lula e Dilma. Pronto, com a caneta na mão. Os dois últimos presidentes da República do nosso Brasil. Ou o presidente e a presidenta. E se você pesquisar... Aí, a gente fica se divertindo com os memes de ensacar vento. Agora, uma outra coisa. Eu queria saber. Esses 5,6 bilhões que foram pagos pelo governo de Angola, de volta para o BNDES, onde está esse dinheiro? Porque que eu saiba, aquela notícia da semana passada, o BNDES não tinha recurso disponível para investimentos como os de praxe. Agora, o interessante não é isso. Para o brasileiro. O interessante é o ex-presidente Lula, numa entrevista, e aí, mais uma vez, procure no Google, coloca lá, Lula dispensando o presidente da Venezuela de devolver obra brasileira. A obra brasileira que não foi devolvida foi a plataforma da Bolívia. O Evo Morales. Ele deu um nó no Lula e disse não, aqui não, quem manda não deu, sou eu. Não, tá? Ele não deu nó, não. Ele veio pedir permissão. E ele disse, rapaz, é lá no seu país, faça o que você quiser. Olha, faça o que você quiser com o patrimônio do povo brasileiro. Daí, não, você tem que ser imparcial. Sou, não. Não sou imparcial, não.
E é isso, agora vamos mudar de assunto e falar que em entrevista realizada ao programa 4x4, o presidente Jair Bolsonaro falou da situação da segurança do Brasil. Confira. Você falou a questão também da bandidagem no Brasil. Um presidente que fala abertamente que jovem rouba celular para tomar uma cervejinha, coitado, olha só o que ele está pensando no tocante à segurança pública. É um governo que sempre esteve do lado daquilo que estavam fora da lei. Sempre foi assim a vida toda do Lula. Ele mesmo disse lá em 1989, não, depois que foram presos sequestradores de Vila Diniz, e lá na frente em 98 ele interferiu pessoalmente com o ministro da Justiça, Renan Calheiros. Olha o padrão do Brasil, ministro da Justiça, Renan Calheiros, e com o presidente Fernando Henrique Cardoso para libertar os sequestradores de Abílio Diniz. No meu entender, quando ele voltou a falar isso novamente agora, foi um recado para aqueles que estão aí agindo, né, fora da lei, e bem como os presidiários, que ele vai ser um amigo dessas pessoas, uma vez chegando ao poder. Obviamente, quem vai sofrer muito com isso é a população de bem do Brasil. João Mota, nós vimos agora o presidente falando da situação da segurança do país. O que você tem a dizer sobre isso? Nós vivemos aqui no Ceará, nós sabemos o que nós estamos vivendo, né? Nós saímos de casa e não temos certeza se vamos conseguir voltar. Não é só no Ceará, é no Brasil. Existia uma política muito duradoura de defesa de bandido, né? Bandido sempre foi muito protegido, principalmente pelos direitos humanos. Mas, assim, sempre foi uma lástima para o Brasil. Essa história dos sequestradores do Abílio Diniz é uma vergonha, porque o próprio Lula conta como foi intervir junto ao Fernando Henrique para soltar os sequestradores do Abílio Diniz. Lembrando que, logo depois, um dos sequestradores que foi solto matou a tiros um vigilante em um banco quando foi fazer um assalto. Se ele tivesse preso, com certeza não tinha matado ninguém. É uma vergonha para o país, é uma pessoa que defende bandido, e eu vou ser sincero, bandido para mim só tem dois, o que está preso ou o que está morto, de preferência o que esteja morto. Ah, esse, o que falar da segurança do país? Ah, o João Mota, com muita propriedade e com bem mais lastro desse tipo de informação, deu aí o seu diagnóstico. Realmente nós temos uma segurança que não é muito boa. Existe segurança? Existe. Tem polícia. Acabamos de ver uma reportagem aí da Polícia Federal apreendendo drogas em aeroportos, na realidade nos Correios, mas era no aeroporto, encomenda para os Correios. Muitas operações da Polícia Federal, a Polícia Militar fazendo seu trabalho, a Polícia Civil com seu trabalho de investigação, mas essa segurança, às vezes, não é que ela seja ineficiente ou ineficaz. Ela não é tão abrangente. Não é suficiente. Então não é suficiente, na realidade, para a quantidade de crimes, para o que nós estamos vivendo, principalmente com essa questão da droga. A droga, realmente, o nome já diz tudo. Ela tem destruído vidas, famílias, e tem realmente sido o principal, tem sido o indutor, o sustentáculo, né, da questão do crime. Sim. Porque antes a gente tinha muito crime relacionado a um assalto, um roubo. A gente estava no centro de Fortaleza ali na década de 90, tinha muita questão dos mirins, dos descuidistas. Mas hoje não, hoje é o negócio na arma, na base do tiro, do assalto, do sequestro. Nós tivemos um aumento de 67% de carros blindados na capital de Fortaleza nos últimos 5 anos, 67%. E 7% a mais de carros blindados. Hoje, para todo o canto que você anda, alguém está com um carro blindado. Porque reflexo de uma insegurança pessoal. Não é que a segurança seja ruim, é que a gente se sente inseguro. Aí, nós somos de uma época que chegava um soldado de polícia com 38 canela seca na cintura e tinha assim 10, 15, 20 pessoas fazendo uma balbúrdia. Ele chegava e em qualquer canto, em qualquer comunidade, em qualquer favela, em qualquer bairro de Fortaleza, ele chegava, bora, acabou, todo mundo para casa, todo mundo ia, todo mundo respeitava. Hoje em dia você pega uma composição do raio com policiais extremamente qualificados e treinados, armados de pistola .40, 9mm, fuzil 7.62, entra numa comunidade e vai receber da bala. Então, assim,
Os bandidos pegaram asa e quando você dá asa à cobra, você sabe o que é que acontece. E ainda durante essa entrevista, o presidente Jair Bolsonaro foi questionado a respeito do voto impresso. Vamos conferir o que ele falou. O voto impresso ao lado da urna eletrônica, em 2017, o Barroso apoiou. Nós temos vídeo, né, do Barroso sobre isso aí. Temos, inclusive, um vídeo do próprio TSE falando bem do sistema eletrônico e com a vinda da impressora, né, ao lado ali do computador como um aperfeiçoamento. Ou seja, o Barroso sempre defendeu o voto impresso. Agora, essa defesa de 2017, né, começou a ser implementada. O ministro Fux, logo depois, era ministro do TSE, me procurou, porque eu fui um dos autores da emenda desse voto impresso, e ele fez uma proposta para mim. Para as eleições de 2018, apenas 5% das urnas teriam voto impresso. E eu concordei com ele, tá? A adesão era, ele dizia da dificuldade de implementar em todas as sessões do Brasil. Então, seria efetivado em 5% das urnas. Eu falei com ele, vamos pulverizar essas urnas, que seria um bom indicativo. Vale muito mais do que uma pesquisa, né? Então foi feito isso, mas logo depois, mais uma decisão dessa que ninguém entende, do Supremo Tribunal Federal, o placar, não sei se foi 8-3 ou 7-4, julgou aquele processo de votação com a urna do lado, com a impressora do lado, como inconstitucional. E daí começou, tivemos as eleições de 2018. Eu gostaria de falar ao vivo, né, certos detalhes para todas as televisões sobre por que eu não ganhei no primeiro turno e por que ganhei no segundo. Me desculpa, não vou abrir para vocês agora aqui, que é uma questão que está bem estudada, está bem pronta para ser divulgada, mas nós queremos mostrar para o mundo todo o que aconteceu naquele momento. Bem, continuamos depois, então, em 2018, né, buscar aí, ó, o voto impresso ao lado da urna eletrônica. Tivemos a proposta de emenda à Constituição da deputada Bia Kicis, aqui de Brasília, entre outros autores. E daí, o ano passado, o clima era extremamente favorável, com o presidente Arthur Lira, inclusive, para aprovarmos o voto impresso. E o ministro Barroso foi, então, foi pessoalmente para dentro do parlamento brasileiro. Não é atribuição dele, não é competência dele isso aí. Os poderes são independentes. Conversou com 11 líderes. No dia seguinte, os líderes trocaram os componentes das comissões e nós perdemos nas comissões a aprovação na comissão do voto impresso. Daí conversamos com o Lira, levou para o plenário. No plenário, nós ganhamos a votação, mas não conseguimos 308 votos. Então, foi sepultado o voto impresso ao lado da urna eletrônica. E o Barroso agora, lamentavelmente, né, até é difícil falar isso aí, porque não é nada pessoal, mas o Barroso mente descaradamente nessas questões. É uma mentira, a gente não admite em lugar nenhum, né? Até usei muito o João 82 por ocasião da minha campanha. Agora ver um ministro mentindo dentro e fora do Brasil. Aécio Tavares, o que falar do voto impresso? Já falamos sobre isso agora há pouco aqui, o voto eletrônico e o voto eletrônico impresso. Ou seja, você vota lá na urna eletrônica, é tudo eletrônico, mas a impressora imprime o voto fica lá armazenado dentro da urna ou na impressora lá acoplada à urna. Qual é a dificuldade? Qual é o problema? Por que é que não pode? Não, por que é que não pode? Não, não sei. Pode, não. Desse, o ministro, porque, se precisar fazer uma auditoria, e vamos supor que uma urna dessa extravie ou queime, aconteça alguma pane, circuito. Você tem 10 computadores na empresa. Kiko lá queima um. Meu notebook queimou esses dias aí. Vamos supor que queime uma urna. Vai ficar sem poder auditar aquela urna? Né? Então, aí tem um voto lá impresso. É só pegar, não, está aqui, está impresso, vamos contar aqui. A urna estava dizendo que era tanto, nos registros lá, mas está aqui, tem os registros de quantas pessoas votaram naquela sessão, quantos eleitores votaram. Mas está aqui a bobinazinha impressa. Vamos lá auditar. Eu quero saber qual é o problema, qual é a dificuldade. Por que é tão ruim ter essa possibilidade de
auditoria, de auditar a urna. Aécio, por quê? O ministro Barroso, um dia desse, deu uma entrevista e não tratou com profundidade desse assunto, mas disse o seguinte, ele disse, não, é porque até no momento de PIX, que você resolve tudo por PIX, você quer voltar à época do papel, mas, ministro, até o PIX, quando você emite, ele emite um recibozinho que fica salvo no seu celular. Quando você passa um cartão de crédito ou de débito num posto de gasolina, emite-se a via do rapaz do posto, e o rapaz pergunta, o senhor quer sua via também? Para eu comprovar, né? Eu realmente também não entendo. Se houver uma necessidade futura, a pessoa vai conferir aí o extrato do cartão de crédito, onde foi que eu comprei? Aí vai lá no extrato do cartão, está dizendo que foi em canto tal. Eu não estive naquele lugar, e agora? Vou lá saber o que foi que eu comprei lá. Eu quero saber qual é a dificuldade. Tem alguém interessado nisso? Existe alguma coisa por trás disso? Porque eu não vejo. Se pode ter essa possibilidade, uma questão de segurança. É uma bobina. É igual você ter a porta da sua casa e você querer botar uma grade. Não precisa de grade. Só precisa da porta, porque aqui é seguro. Não, mas eu quero botar uma grade. Não, mas não tem nesse... Não, vai botar não. Meu amigo, eu quero saber qual é a dificuldade, qual é o problema, por que não pode ter. Entendeu? Pirraça. Mas deixa eu falar aqui para um ouvinte nosso, que nos dá audiência, o senhor Paulo Pacheco. Ele mandou aqui para mim assim, agora a TV União escancarou que é uma emissora do Bolsonaro. É não, é do Bardavil. José Alberto Bardavil. José Alberto Bardavil. Bolsonaro tem alguma emissora de televisão? Não sei, eu acho que ele não tem, não. Agora, se você me perguntar se nós defendemos aqui o que é certo, perfeitamente. Ai, mas o certo é ruim para o Lula. Problema do Lula. Ai, mas o que é certo é bom para o Bolsonaro. Problema do Bolsonaro. Nós defendemos o que é certo. E continuamos falando do presidente, pois um dos temas mais falados recentemente é o reajuste dos combustíveis. E em entrevista, o presidente falou sobre esse tema. Confira. Pela quarta vez, nós propusemos agora uma mudança do presidente da Petrobras. Né? E ele vai chegar com um compromisso junto ao ministro Saxida, que é o novo ministro das Minas e Energia, em fazer rapidamente uma radiografia da Petrobras, falar realmente o que é o PPI, porque se ele tem que ser reajustado imediatamente ou tem um prazo de carência, né? E lá na frente se faz uma conta de chegada, a questão como os contratos para compra de petróleo diesel fora, você pode fazer, tem outros países que têm oferecido diesel para nós. Eu não posso falar muito aqui, mas tem oferecido diesel para nós, a preço parecendo, bem claro, ser mais compensador do que o praticado pela Petrobras. Então, o que nós queremos é uma transparência máxima da Petrobras em todos os aspectos. Agora, agregue-se ao valor do combustível no final da linha, além desse reajuste aí, muito alto e com muita periodicidade por parte da Petrobras. Vem os impostos. O que eu fiz com o imposto do diesel? Eu zerei o imposto do diesel, tem 3 meses. O que eu fiz com o imposto do gás de cozinha? Zerei no início do ano passado. Os governadores reclamam, obviamente, daquilo que foi aprovado agora no parlamento, por exemplo, botando um teto, 17% no imposto dos combustíveis, da energia elétrica, transporte e comunicações. Eu peço que você em casa veja na tua conta de telefone quanto é o ICMS. Eu duvido que esteja abaixo de 25%, está acima de 25%. Tem estado deve estar 30%, vai passar para 17%. Veja a questão das comunicações, né? A questão dos combustíveis em si. Cada estado tem uma alíquota para o combustível. O Rio de Janeiro, por exemplo, que eu tenho de cabeça aqui, 34%, vai passar para 17%. Então, 34% é cobrado, né, em cima do preço final da bomba. Em cima disso, há bitributação. E o preço final da bomba tem o imposto federal, tem o frete, tem a margem de lucro dos postos, tem o álcool que já paga ICMS. Então, ICMS é ICMS. Então, isso tudo leva a um excesso de arrecadação por parte dos estados. O governador reclama que não quer perder receita. É natural reclamar. E me culpo, né, que eu estou fazendo cortesia com o chapéu ali. João Mota, o que falar dessa fala do presidente? Eu acho que eu já falei tudo sobre a questão do combustível, né? Assim, logicamente, todos nós, né, estamos insatisfeitos. Nós gostaríamos de estar pagando a gasolina a R$1 o
o álcool a 50 centavos e o diesel de preferência, porque eu tenho um carro a diesel a 10 centavos, lógico, né? Todos nós gostaríamos. Aí seria um sonho, né? Aí seria um sonho, já foi assim há 40 anos atrás, 30 anos atrás, não é? Mas assim, o presidente demonstra interesse em resolver e está tomando todas as atitudes inerentes a quem quer resolver um problema. É fácil, não é? Uma crise mundial, mas que Deus vai abençoar e tudo vai ser resolvido. Se Deus quiser. E a gente precisa fazer uma conta, talvez no próximo programa, no programa de amanhã, o imposto era 34, caiu para 17, certo? Então significa dizer que 50% do imposto, 50% do imposto foi retirado. Então, logicamente, a gente precisa entender, precisa fazer uma conta para saber como vai equalizar isso, porque na bomba não está refletindo isso. Na bomba não está. Já baixou? Já baixou. Mas não está refletindo esse imposto. Quem é o culpado disso aí? Como é que isso vai ser resolvido? Porque se você for botar na ponta do lápis quanto é que custa realmente para sair a extração do litro da gasolina e quanto vai de imposto ali e tirar os 50% do imposto, tirar os 50% do imposto, provavelmente essa gasolina viria para máximo R$5. Mas Aécio, a nossa sorte, a sorte do Brasil, é que o presidente Bolsonaro, como diz todo dia, joga dentro das quatro linhas da democracia. Ele poderia muito bem tabelar, né? Ver questão de lucro do coisa. Poderia, ele não faz, ele deixa o livre comércio. E neste livre comércio ele tomou uma grande atitude, desvinculou o preço do álcool, da gasolina, e isso vai fazer com que a gasolina já está baixando. Você viu isso? Se você quiser, se você quiser conversar um pouco mais sobre isso, a gente pode conversar lá na frigideira do Johnny. Vamos para lá agora almoçar, comida de qualidade, um ambiente fantástico. Meu amigo Johnny está lá só esperando a gente. Obrigado você, nosso telespectador, que esteve conosco até agora. Amanhã a gente está de volta com o Da Hora. Aqui no Frigideira do Johnny, eu tenho o melhor para vocês.